Pois é, hoje a gente tá aqui daquele jeito aqui no Blockstreets e rapaziada, a gente vai estar tá jogando aqui o tal do update 17.3, né, mano? O tal do update aqui 17.3 que promete que são ligado, já teve, mano, tantas coisas vazadas. Acho que o vídeo de ontem, até se você quiser ver, certinho aí, eu fiz um vídeo certinho, literalmente mostrando tudo que se tem vazado até o momento aqui no jogo, tá ligado? E a gente vai estar tá testando aí daqui daquele jeito, né, mano? Mas só antes de começar o vídeo, gostaria de coração pedir pra vocês passarem passar meu grupinho do Roblox tá ligado e do Discord que tem a descrição esses dois grupinhos mano são os dois primeiros links da descrição então se você puder tá passando vai estar tá me ajudando demais enfim entra aí que vai me ajudar demais e agora né bora para esse vídeo que é daquele jeito pode passar entra aí agora o bagulho fica louco e olha lá já estamos entrando aqui como vocês estão vendo ó oh, Vamos lá, a gente tem alguns itens aqui, né, mano? Ó, a gente já. Calma. Beleza, aparentemente o meu cabelo. O meu personagem, aliás, é o Bacon Hair, né? É o o meu personagem é o Baconzinho lá. Beleza, tá literalmente carregando e carregou. Mano, que merda é essa, velho? Vocês estão vendo isso, né, mano? Tá, a gente tá todo bugado. Fechou. Calma. Mano, a gente tá muito. sei lá, velho. Tá, criticar o erro experiência. A gente precisa ativar alguma coisa em segurança. E o HTTP request. What the fuck, man? Ah, aqui, ó. Foi, agora foi. Aqui, a gente, aqui, ó. Calmou. Mano, a gente não consegue andar. Tá, a gente não tá conseguindo andar. Isso aí tá me preocupando um pouco. Porque a gente não consegue andar, simplesmente. E aqui, ó. A gente tem um iPhone mesmo. Calma. Ó, oh, mano. No iPhone aqui, ó. A gente tem um iPhone. Tem também aqui... Uma arma, do nada. Uma Dell Sword. Uma Minecraft Demon Sword aqui também. Uma bomba. A gente consegue usar a bomba? Tá, a gente usa a bomba e vira um monte de planeta. Ó, oh, a gente conseguiu andar. É, não. Nossa, mano. Isso aqui vai lagar. Por causa disso aí. É. Não, tá. Não lagou mais. Sei lá. Foi muita explosão aqui. Enfim, a Devil Sword aqui... A gente sumiu? É, a gente morreu aparentemente com as minhas explosões, cara. Enfim. Vamos... Mano, eu queria entender, cara... Qualquer desse jogo aqui, ó, porque a gente não consegue fazer simplesmente nada. Shift Lock aqui, ó, Keyboard, Camera Mode, Camera Toggle, uh, Classic Default, ó, aí, ó. Vamos tentar resetar aqui, ó. Talvez agora volte ao normal, eu acho. Sei lá, vamos ver, ó. A gente tá bugado, ok, continuamos bugado e nada, enfim. Vamos pro próximo aqui, porque a gente tem mais alguns aqui, né, mano? A gente vai ver literalmente todas aqui, todas as. Cópias, digamos assim, sei lá, não sei nem como que é o nome disso aqui, mas, tipo, todas as tentativas do update aqui. E, cara, olha as explosões da bomba. Agora que o Uma, duas, três, né? Loucura, enfim, bora pro próximo aqui. Olha, e vamos lá. Esse daqui, mano, esse daqui é pior ainda a situação dele. Ele fala aqui no título do jogo e tudo mais. Que é literalmente o server de teste aqui do Blox Fruits, cara. Olha como que o Blox Fruits vai estar aqui no próximo update, rapaziada. Olha como o Blox Fruits vai estar, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Até tirou o um bagulho ali, ó. Olha como o bloco Rosso vai estar, tá, mano. O Blox tá muito lindo, velho. Tanto que não vai nem ter mais a temática, né? De tipo de One Piece e tudo mais, ó. Como vocês estão vendo, vai estar tá um jogo mais realista, digamos assim, né? Tipo, não vai ter mais essa separada de fruta, né? Vai ter uma ilha do nada. E ó, tem uma, um vulcão aqui, ó, aparentemente é feito no planeta Terra mesmo, né? Só que é lá na Indonésia, né? Esses plan... países, aliás, né? Tem magma e tudo mais, ó. A gente tem aqui, ó, o Vulcão. E aqui, ó. A gente consegue pisar, né? Então o jogo realmente tá, tá bem realista. Olha isso aqui. Cara, o jogo tá bem bonito, mano. É bem real. Mas, né? Cara, isso aqui nunca quer é o Blox Fruits, cara. Não sei. E, tipo, de verdade, eu não sei muito qual que é a pira desses caras, mano. Porque os caras criam literalmente umas réplicas, digamos assim. E, tipo, mano, não tem nada a ver. Tipo, a aparência, assim, na estética, no site do Roblox, até que parece. Tipo, você pode dependendo até ver e falar, cara. Talvez, mano. Será? E pensar em clicar. Daí você clica, mano. Só que você abre. Tipo, você acha que alguém vai querer jogar isso aqui, mano? De verdade. Vocês vão querer, por exemplo, jogar isso aqui, mano? Não, né? Tipo, não tem nem sentido isso aí, digamos assim, né, mano? No meio nada a ver isso que esses caras fazem, aliás, ó. Vamos ver aqui, ó. ó gente, será que a gente consegue pelo menos pilotar esse barco, velho? A gente não consegue, né? Mano, eu tô apertando, mas não tá indo, ó. Cara, a água tá. Eu disse, a qualidade dessa água tá muito bonita. Por causa, tipo. É que tá com o PC novo também, né, mano? Mas sei lá. Enfim, ó. A gente não consegue fazer nada com o barco. É, não consegue fazer nada, mano. Quase todo mundo teclado. Será que a gente consegue nadar? Consegue nadar, rapaziada. Consegue nadar. Tá, ó. A gente tem uma animação, pelo menos nadando. Isso aí é da hora. Eita, pega. Isso aqui da minha roupa eu não sabia, né, mano? Acho que eu aí, ó. Eita. Isso aí é meio estranho, hein, rapaziada. Enfim. <laughs> Vamos lá. Vamos para essa próxima ilha aqui, ó. Que tem uma cachoeirinha. Vamos vir aqui. Oxe, a gente consegue andar na água? <laughs> mano, não. A gente não consegue andar na água, mas a gente consegue pular na água. Isso aqui é extremamente estranho porque a gente consegue pisar numa água. A gente consegue pisar no algo que não é sólido, né, mano? É meio estranho. Mas acho que, ó, por exemplo, a gente vai conseguir provavelmente subir aqui também, ó. Aí, ó, falei? A gente consegue subir na água. Olha isso aqui, cara. Bom, é Minecraft agora, tipo. De certa forma, o um Minecraft. Isso aqui tá muito bonito, mas sei lá, não tem nem sentido. A câmera, isso aqui entra na terra, tipo, também, ó. Mano, tá bem estranho esse jogo ali, sei lá. Bem estranho mesmo, mano. Ó, A gente consegue fazer, tipo, muita coisa, mas sei lá. Vamos ver. Ó, é, a gente consegue pisar em magma, consegue pisar nas árvores. Realmente é o um Minecraft isso aqui, mano. <laughs> é muito Minecraft, velho. É o Minecraft no Roblox, aliás. Dá pra fazer um vídeo aqui, ó a gente consegue pisar? Ó. ó cadê? Ah agora não foi sabe o que eu falei? Ah agora foi aí ó a gente consegue tá flutuando mano é bem estranho isso aqui sei lá mas nem o bagulho aqui ó daquele jeito você está ligado e aqui ó tá aí ó update 18 aí, ó. antes de todo mundo antes de vir o update 17.3 rapaziada antes de vir o 17.3 ó tá aí ó tá aqui ó blocks rules já daquele jeito né server server daquele jeito serve para testadores apenas Inclusive, é por isso que eu tô aqui, porque pra quem não sabe, eu sou, né? Inclusive, logo menos vai ter meu código aí, é né? Certeza, confia. E aqui, ó, acabou o mundo. Caraca, isso aqui é muito estranho ver agora, velho. Muito estranho, mas será que acontece alguma coisa? Tá, a gente consegue <laughs> pegar um peixe aqui. É, caímos. Aí a gente consegue pegar um peixe ali, cara, metade do negócio, mas caímos, ó. Enfim, o que será que acontece agora? A gente... Ah, nasce de volta, é, imaginei. Enfim. Cara, isso aqui, se não bem sincero, é bem aleatório desses caras. Porque, como eu expliquei, tipo, esses caras querem ter players, digamos assim, essas coisas assim, que é o que todo mundo quer, né? Quer dizer, todo mundo criador de jogos de Roblox, assim, tipo, vai querer que o seu jogo seja bem jogado. Mas não tem sentido de se fazer um jogo replicando outro jogo, né? Não tem aparência no Roblox. E você entrar no jogo e, tipo, o jogo não nem um pouco com o que é, tipo, condizente no título e tudo mais, né, mano? Não tem nem sentido. Então, eu fico meio assim, né, mano, até porque, tipo, os caras prometem aí, beleza, daí você vai ver, mano, tem gente que dá pra comprar, não, não tem nada a ver, gente, que eu falei, mas tem como você comprar servidor VIP disso aqui, mano, e o servidor VIP disso aqui é caro, é meros 375 Robux, cara, muito caro, não sei quanto que é o de... O do fruits mas eu vou ver aqui agora. 200, mano. <laughs> e o de desse jogo aqui é 375, mano. É mais caro do que o de, do próprio fruits cara. Não tem nem sentido isso daqui, mano. Não tem nem sentido isso daqui, velho. Se alguém compra, mano... Imagina agora, tipo, alguém consegue ter o azar... Tá ligado? O cara tem o... Mano, o, o, é muito azar. O cara vê, o cara pensa, mano... Acho que já tá no 18, né? Tipo... E, cara, o cara compra um servidor VIP assim, cara. O cara compra um servidor VIP pensando que ele tá ligado que tá mais caro mas o cara eu comprei e é isso mano que azar mano mas acho que é bem difícil porque sei lá na maioria das vezes que eu vi esse jogo tá com zero players e tudo mais acho que eu sou o único player que eu pode tô no primeiro server público que tem do jogo aqui e ó não tem ninguém eu tô sozinho parece server privado mas não não é não comprei né, eu não sou louco a esse ponto mas sei lá é bem estranho Enfim, a gente não consegue nem usar um canhão aqui para tá tirando ó, como vocês estão vendo a gente definitivamente não consegue trazer nada. Ó, oh, tem tesouro. Só oh, o tesouro aqui do Gold Roger. Isso aqui é o verdadeiro One Piece, rapaziada. Será? Enfim, onde consegue? Gasparzinho. Gasparzinho apenas. Minha cabeça atravessou o bagulho, velho. Que isso, moleque. Mano, é muito sem sentido, de verdade. É muito sem sentido. muito sem sentido. Mas que qualidade de jogo é bonitinha, <laughs> é, mano? A qualidade do jogo saiu me impressionou um pouquinho. Vamos ver, ó. Eu vou testar agora se a gente tem alguma coisa de diferente, né? Que a gente até então só ficou andando. Vamos ver se a gente consegue, sei lá, apertar um Z ou algo do tipo assim. E acontece alguma coisa. Eu acho que não, ó. Eu tô apertando aqui, mas eu acho que não acontece nada, ó. Realmente a gente não tem nenhum, ó. Tô literalmente apertando. Ah, aqui é o um botão que aumenta a câmera. Aumentei de maneira a câmera. 1, 2, 3, 4, 5, 9. Nada também. Isso aqui não faz nada. É, nada. Ok. Realmente nada, nem o CTRL e o SHIFT, ó, o SHIFT só muda o jeito que a câmera fica, né, que eu prefiro particularmente esse daqui, mas, enfim, esse aqui, e o CTRL, nada, a gente não consegue tá correndo, não consegue tá fazendo nada, cara, enfim, esse aqui, né, o Update 18, aí, vindo do futuro, né, Vim mais ainda do futuro, porque a gente testou o 17.3, nas né, deixando agora de graça, rapaziada. Isso aqui foi mais uma, sei lá o que que foi, mano, porque é bem aleatório, mano. E eu vou ser bem sincero, em a maioria desses aí eu vou até deixar aí na descrição para quem quiser, né? Não que é certo ou errado, sei lá. Mas quem quiser, para tá, cara, só tá deixando o, o joinha negativo lá, mano, porque é muito sem sentido isso aqui desses caras, mano. Porque é muito sem sentido mesmo, mano. Não tem nexo, tá ligado? Você falar que é o bloco Fruits de nada você entra, esse aqui é o bloco Fruits, mano. Enfim, esse foi o vídeo de hoje, espero que tenha gostado. Lembrando, passa passo meu grupinho do Roblox e do Discord que tá me ajudando demais. Lembrando também, eu posto dois vídeos por dia, né? Quer dizer, às vezes a gente tenta, mas é, na maioria das vezes é pelo menos um meio-dia. E às vezes saem uns shorts às 18 horas. Enfim, muito obrigado a você que assistiu até aqui. Valeu, falou e fui.